Trabalha hoje ainda, irmão? Ah, meu filho, é pra hoje aí, cara. Alguém só nas pontas, acende. Acende. Acendeu? Acendeu? Acende, já ó, reserva. Acende o reserva. Já era. Os caras vão ser, louco. fica viajando, sério. Deixa ele aí. Louco, hein, mano? Oi. Se for pra água, tá bom. Vai não, mano. Nada. Passou já, mano. É louco. Tudo louco o balãozinho, mano. Muito louco mesmo. Tá voltando. Tabajara. Tabajara. Pegando sol agora? Não, tá longe. Tá longe. Passou. Tirou tinta. Eu tô vendo lá na frente, lá. Não, passou. Passou. Bom. Passou. Caralho, mano. Ai, caralho! Igual o peãozinho aquele dia, Tiquinho. Na árvore ali. Vai, caralho. Passa. Passou já, caralho. Olha o bagulho, mano. Olha, tá igual o 2020 da Jurema. É com emoção ou sem emoção? É com emoção ou sem emoção? Acho que o guia tá enroscado lá no holofote lá, pô. Agora não vai sair, ó. Puta, enroscou no holofote o guia. É o guia lá enroscado lá, ó. Não teria uma linha chilena, não? Olha o resgate do balãozinho. O menino subindo ali no poste. Pra soltar a guia, que a guia tá enroscada aqui, ó. A guia tá enroscada no holoforte. O balãozinho tá parado, travado. Não vai embora. Agora desenroscou. Olha lá. O balãozinho não vai embora. Cara, que porra de holofote. Olha lá, o menino cara. tá chegando. Agora tá subindo, ó. Se soltar agora vai. Olha lá, o menino já pegou. E o balãozinho tá parado. Não vai embora. Aí, caralho, sobe aí, tio. A guia tá enroscada no holoforte. Sobe O até a menino vai plataforma. pegar a guia Os ali cara pra poder quer liberar o cada- balãozinho. Puta, tá fechado lá em cima, hein? É, não é mole não. Só acontece com quem